grande celebração da igreja, a coroação do trabalho evangelístico, do trabalho missionário, é o dia em que as pessoas passam pelas águas em sinal de cumprimento com a palavra de Deus. Você que vai passar pelo batismo hoje, não fique preocupado com usos e costumes. Como é que você vai cumprir? Como é que você vai fazer? Será que eu vou conseguir? Fique tranquilo. O Espírito de Deus trabalhará em seu coração. O Espírito de Deus falará o seu sentimento, a sua mente, a melhor forma de agradar a Deus. Interessante que já há naturalmente uma nova postura no crente, nos salvos, nos lavados, nos remidos no sangue de Jesus. Quando você olha as pessoas fora da igreja, é uma mistura tão grande que parte dos adolescentes, dos jovens, tem uma cara de morte, uma cara de drogado, uma cara de prostituição. No geral é assim, marcas pelo rosto, umas coisas estranhas, uma cara de caveira, escrito na camiseta assim, morte, fim, gangue, gangster, e não sei o quê, e vai. Quando o crente vem e aceita Jesus, o Espírito de Deus não chama ele para um salão e fala assim, eu vou te dar um banho e mostrar minha maquiagem. Não chama, não. Ninguém põe um salão na porta da igreja para ensinar crente a se vestir. Não, senhor. É o Espírito de Deus que vai lá e fala no sentimento. Qual é a forma de agradar ao Senhor? Qual é a forma realmente, aleluia, de se tornar apresentável? Porque a partir de agora, mais ainda, você é templo do Espírito Santo de Deus. Diz a Bíblia em Marcos, eu vos dou poder para pisar serpentes, escorpiões, para expulsar demônios. Se você beber alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum. Vocês imporão as mãos sobre os enfermos e os curarão. É os sinais que seguem a igreja do Senhor Jesus. É certo que não cabe o crente se fazendo de crente, se portar como mundano na igreja. A própria igreja, o próprio corpo espiritual rejeita ele. Ele não consegue entrar no culto de forma mundana, de forma indecente, porque o Espírito de Deus é o dono da casa, dono do ambiente. Até na casa da gente mesmo, quando a gente exagera, o Espírito de Deus comunica no coração. Não é assim, não te chamei para isso, não é dessa forma. Olha o brilho dos irmãos, olha o brilho das irmãs. Será que passaram no salão de beleza dos crentes ali agora e deram um trato na fisionomia? Não, senhor. É a glória do Senhor na sua vida. É a graça do Senhor na sua vida. Aleluia. Talvez a sua mente haja uma batalha agora. Mas como é que eu vou fazer? Será que eu vou errar? Será que eu vou tropeçar? Fique tranquilo. O Espírito de Deus assumiu a morada do seu coração. Ele é o dono, aleluia, ele é o proprietário da sua casa espiritual. A sua vida e o seu coração está sobre a responsabilidade dele te dirigir, aleluia, e te guardar. Nós vamos fazer. CONAMP, Conselho Nacional de Missões da AD Perus. Assembleia de Deus, Ministério de Perus. Há 74 anos, abençoando o Brasil.